Olá, sexta-feira chegou o dia 16 de novembro de 2018. Está no ar o Jornal Câmara Notícia. Confira os destaques de hoje. Vereador Carmo Luiz quer agendamento prioritário de cirurgias com solicitação de biópsia para pacientes com suspeita de neoplasia em Campinas. Vereador Jorge da Farmácia quer explicações da Prefeitura sobre problemas no centro de saúde do bairro Boa Vista. O quadro Saúde e Bem-Estar mostra um estudo que prova dinheiro traz felicidade. E no esporte, Guarani junta os cacos para o duelo de amanhã contra o Brasil de Pelotas. O vereador Carmo Luiz quer instituir em Campinas um agendamento prioritário de cirurgias com solicitação de biópsia para pacientes com suspeita de neoplasia. Na proposta, o vereador Carmo Luiz determina que pacientes com suspeita de neoplasia tenham prioridade no agendamento de cirurgias para biópsia. O vereador contou de onde surgiu a ideia. Na verdade, ela surgiu de dentro do meu gabinete, nós vimos as demandas, né? As demandas que as pessoas trouxeram, e nós também tivemos aí, infelizmente, né, tivemos também algumas situações de tragédia, trágicas dentro, próximo da gente, de famílias, de amigos, e que impactou muito a nossa vida. E uma das coisas que nós observamos conversando com um grupo de pessoas era a prioridade na marcação de cirurgias quando fosse solicitada uma biópsia em paciente que tivesse a probabilidade de um tumor. Na justificativa do projeto, o autor informou que na cidade de Natal, no estado do Rio Grande do Norte, a legislação já está em vigor. E que quando se trata de câncer, o tempo é essencial para aumentar as chances de cura. Porque muitas vezes a pessoa ela tem já a probabilidade de um tumor e a partir do momento que ela fica sabendo, é terror para ela. Ela fica extremamente preocupada, é muito tensa, a vida da pessoa se torna tensa e aí ela entra numa fila que é muito demorada, e aí são dois fatores, né? Se porventura ela conseguir com que essa biópsia seja feita de forma eficiente, em qualquer caso de neoplasia, a pessoa já se começa um tratamento, já fica mais feliz, já fica mais tranquila. E se porventura, na própria biópsia, for detectado um câncer, uma neoplasia, então neste caso começa-se o tratamento. Eu acho que o que é prioridade e é fundamental neste projeto é nós darmos uma atenção especial quando a palavra biópsia estiver no pedido. O projeto está em tramitação na Câmara Municipal. E se aprovado na Comissão de Constituição e Legalidade, segue para discussão e votação em reunião ordinária. Sabemos que é uma lei muito complicada, sabemos que é uma lei que ela terá grandes dificuldades de passar na casa, porque existe a Comissão de Legalidade, nós estamos propondo uma diferença entre os outros pacientes. Existe uma série de coisas que nós vamos ter que trabalhar na legalidade, construir politicamente essa lei para que ela realmente se transforme em realidade na nossa vida. Mas é necessário que nós como homens públicos, comecemos a dar... Devemos dar atenção em todos os sentidos da saúde, mas este aqui é uma necessidade e que nós coloquemos como prioridade. Na reunião ordinária de número 70, o vereador Jorge da Farmácia protocolou diversos requerimentos questionando a prefeitura sobre problemas no centro de saúde da Vila Boa Vista, como, por exemplo, falta de papel para impressão de exames. Após denúncias e após ser procurado por moradores, o vereador Jorge da Farmácia protocolou 4 requerimentos pedindo melhorias no centro de saúde da Vila Boa Vista. Eu tenho feito vários requerimentos, já não é de hoje, porque a situação do posto de saúde da Vila Boa Vista realmente é muito precária. Tanto é que o prefeito se comprometeu a construir um novo centro de saúde que fica um pouquinho mais abaixo, fica na região do Parque Via Norte, e de fato ele está cumprido. Eu venho acompanhando a obra, acompanhando essa construção, e eu acredito que até o mês de setembro de 2019 nós possamos entregar esse novo posto da região da Vila Boa Vista. O requerimento 2656 fala sobre a falta de pediatra no CS. Em relação ao pediatra, infelizmente eu fiz alguns outros requerimentos e falaram para mim, o executivo me disse que a partir de 1º de novembro estaria um pediatra novamente lá na região do posto de saúde da Vila Boa Vista. Só que, infelizmente, isso não foi cumprido.
E acho que uma das únicas maneiras que nós temos aqui é de cobrar. Eu acho que a função do vereador é justamente fiscalizar e cobrar. E eu venho cobrando constantemente o prefeito Jonas Donizete para que ele possa ser sensível à região da Vila Boa Vista e possa realmente colocar um pediatra definitivo lá. Já o 2657 pede informações sobre a falta de papel para a impressão dos exames realizados no Centro de Saúde da Vila Boa Vista. Cada problema que tem, que são pequenos, mas isso não pode acontecer numa administração, numa cidade como a cidade de Campinas. Porque às vezes não tem nem como imprimir um simples exame para que o médico possa acompanhar. O 2658 pede informações sobre a falta de materiais para a coleta de exames de urina e fezes. É um recipiente, é barato e eu não sei o porquê também não foi solucionado esse problema, que é esses potinhos para que as pessoas possam levar, possam colher os seus materiais e levar ao posto de saúde para que seja feito novamente o exame, para que o médico consiga dar o diagnóstico correto. E por fim, o requerimento 2659 fala sobre o número de exames liberados para os usuários do centro de saúde. Muitas das vezes os médicos não têm como dar um diagnóstico preciso se ele não tiver o exame na mão. E tem ocorrido frequentemente também que a consulta chega, porém o exame não chegou. Aí o médico não tem como atender esse paciente por falta de um complemento que é justamente o exame. Eu fiz um outro questionamento também sobre a folha de papel sulfite que infelizmente acabou no posto na região da Vila Boa Vista. Cada problema que tem, que são pequenos, mas isso não pode acontecer numa administração, numa cidade como a cidade de Campinas. O vereador espera que com os requerimentos apresentados ao Executivo, as questões sejam solucionadas. Então são vários requerimentos que eu venho fazendo e eu vou continuar nessa luta porque eu acho que a saúde é primordial para a nossa cidade de Campinas. Para quem não foi viajar neste feriadão, fazer a feira pode ser um bom programa. Todo sábado acontece o Mercado de Flores da Ceasa Campinas. Olha só. Verduras, frutas e legumes. Ovos fresquinhos vindos direto do produtor e a um preço bem convidativo. É dia de feira na Ceasa Campinas, sim. Todos os sábados, das 8 da manhã à 1 hora da tarde, funcionam duas feiras no Mercado das Flores. Em uma das plataformas, o varejão da Ceasa, que há 4 anos... une produtores que são permissionários e que neste dia vendem seus produtos diretamente aos clientes. Nós temos uma grande variedade aqui de todos os itens praticamente da Ceasa, incluindo alguma parte de alimentação própria também. E o público é de um modo em geral, através de contatos com o mercado de flores. Temos uma média de público de 8 mil pessoas aos sábados no mercado de flores em geral. Porém, da feira, a gente considera de 30% a 40% desse público. No ano passado, para você ter uma ideia, nós chegamos a quase 500 mil de pessoas durante o ano, somente nos sábados. No varejão, também há espaço para a culinária. O tradicional pastel, tem milho verde, pamonha, curau e até pratos da culinária chinesa. Tudo cheio de aroma e sabor que atrai a clientela. Para este produtor de hortaliças e verduras, que durante a semana tem seu espaço no Hortifruti do Terminal Central, a feira aos sábados é uma opção para aumentar a renda da família. É uma ajuda para nós, né, que é produtor, vendendo nosso produto diretamente, né? Então ajuda a agregar aí um valor à nossa família, né, que a gente trabalha em família. Então é bom para a gente poder vender diretamente para o consumidor. Há poucos meses, uma parceria inédita entre a Central de Abastecimento e a ANC, Associação de Agricultura Natural de Campinas e Região, passou a atender uma demanda para a população que consome produtos orgânicos. Uma feira que está crescendo aos poucos, é recente, faz 4 ou 5 meses agora, mas os produtores estão muito felizes aí com o crescimento que está tendo gradativo. Aí. E conseguimos realizar justamente para poder estar fortalecendo mais o nicho da Ceasa e atender melhor os clientes que são criteriosos em relação a produtos orgânicos. A feira também funciona das 8 da manhã à 1 da tarde e os produtores associados garantem que o novo espaço é um ponto importante para o mercado de orgânicos. Foi uma porta enorme para a gente, graças a Deus.
Nossa, muito boa. É um ponto importante de comercialização para nós, produtores orgânicos. A gente depende desses espaços para conseguir trazer os nossos produtos. E além de que a gente tem um contato direto com os clientes, né, com os consumidores. Então a gente não tem os intermediários e isso financeiramente para a gente é muito bom. E o cliente tem a possibilidade de consumir um produto orgânico e muito fresco, né, a qualidade de um produto fresco. A maior parte dos casos de cegueira tem cura. Metade dos casos de transtorno mental aparecem até os 14 anos de idade. E só para confirmar o que a gente já sabe, estudo mostra que dinheiro traz felicidade, sim. Estes são os temas do quadro Saúde e Bem-Estar. De acordo com o Conselho Brasileiro de Oftalmologia, 75% das cegueiras têm cura. Quase 75% dos casos de cegueira podem ser reversíveis. Segundo dados do Conselho Brasileiro de Oftalmologia e da Agência Internacional de Prevenção da Cegueira, o número de pessoas cegas ou com visão comprometida em todo o mundo passa dos 250 milhões. E quase que a totalidade mora em países em desenvolvimento, que não dispõem de sistemas de saúde básica mais avançados. As principais causas de cegueira são os chamados erros refrativos, como miopia, astigmatismo, hipermetropia, que são corrigidos por graus de óculos. E também a catarata, o glaucoma e a degeneração macular relacionada à idade. De acordo com o último censo do IBGE, aqui no Brasil, são 45 milhões de pessoas com alguma deficiência visual. E desses, 6 milhões teriam dificuldade visual importante. O restante é cegueira ou alguma deficiência reversível. O Brasil necessita de uma média de 600 mil cirurgias de catarata por ano, mas realiza entre 400 mil a 500 mil procedimentos. Como forma de tratamento, os especialistas recomendam a prevenção, que pode ser feita até antes do nascimento. A Organização Mundial da Saúde alerta que metade dos casos de transtorno mental surge até os 14 anos de idade. Mas a maioria não é detectada ou tratada. Dados da OMS também mostram que o suicídio é a segunda principal causa de morte entre pessoas de 15 a 29 anos. A entidade aponta ainda que o uso do álcool e drogas ilícitas permanece uma importante questão em diversos países, podendo levar a comportamentos de risco, como sexo sem proteção e direção perigosa. Transtornos alimentares também são fonte de preocupação. Ainda de acordo com a OMS, muito pode ser feito para ajudar a construir a resiliência mental desde cedo e contribuir para a prevenção do sofrimento mental entre adolescentes e jovens adultos. A prevenção, segundo a organização, começa com o conhecimento e a compreensão dos primeiros sinais e sintomas de alerta de transtornos mentais. Pais e professores têm papel fundamental, porque podem ajudar a construir habilidades em crianças e adolescentes para ajudá-los a lidar com os desafios cotidianos em casa e na escola. E, se for o caso, procurar ajuda profissional. Diferente do que a gente ouve por aí, dinheiro pode trazer felicidade e uma vida satisfatória. É a conclusão de uma pesquisa feita com ganhadores da loteria na Suécia. O estudo indica que, em comparação com grupos de controle, os vencedores de prêmios expressivos apresentam aumentos sustentados na satisfação geral da vida. E quanto maior o prêmio, maior a satisfação. Os autores do trabalho, de escolas de economia de Estocolmo e da Universidade de Nova York, apontaram ainda que a satisfação persistia por pelo menos 10 anos depois de ganhar o prêmio. Pesquisas anteriores já mostravam uma correlação entre o dinheiro e a felicidade, mas só agora foi possível compreender o que acontece. O estudo também indica que não há um teto a partir do qual a correlação deixa de existir. O Saúde e Bem-Estar fica por aqui e fica aqui também o nosso WhatsApp para você enviar uma sugestão, uma crítica ou um elogio. Tchau, obrigada e muita saúde para você!
A acumulação de animais é um tipo de transtorno obsessivo compulsivo que pode prejudicar não só o acumulador, como os animais. No quadro É o Bicho de hoje, a repórter Graziele Gerondi foi conferir a situação de animais resgatados de uma acumuladora. Olá, este é um dos animais que foi resgatado pela ONG Operacão Resgate de uma acumuladora. Eles estavam muito debilitados e agora estão em tratamento. Além deles, outros cães e gatos também foram retirados da acumuladora. No total, foram 18 animais. 10 foram encaminhados a lares temporários e outros 8, 4 cães e 4 gatos, estão internados nesta clínica veterinária. Chegaram com anemia, verminose, bastante ectoparasita, que é pulga e carrapato, magros, famintos, rinotraqueite, que é uma infecção viral e aí passa de um para o outro. Chegou até a perder o olho, um dos gatinhos, que tem tropismo pelo olho, né? Então leva à cegueira. O feijão, por exemplo, teve queda na quantidade de proteína sanguínea. Ele está com hipoproteinemia, que é a proteína baixa. Ele está com edema nos membros devido a isso. Tinha bastante verme quando foi dado o vermífugo. E ele estava magro. De acordo com a veterinária, a situação dos animais indica que eles sofriam maus tratos. Não tinha ração suficiente pela questão da magreza, né? Vermífugo não eram dados pela questão da verminose e a rinotraqueite, alguns até com pneumonia. Além disso, foi possível perceber que os animais não eram castrados, o que pode complicar ainda mais, já que facilita a reprodução. Ela não é muito a favor de castração, então tem a reprodução dos próprios gatos que ela tem lá. Então, tem gatos filhotes, tem gatos mais velhos, tem adultos, fêmea, macho, e o que a gente pegou e que viu, nenhum era castrado. O caso dos animais mantidos pela acumuladora chegou até a ONG Operacão Resgate por meio de denúncia nas redes sociais. Tentar amenizar um pouco a situação dos animais abandonados aqui na cidade de Campinas e região. A gente sempre recebeu muita denúncia através do Facebook, do Instagram, né, até nos nossos telefones pessoais, casos de extremos maus tratos, situações assim críticas demais. E a gente acaba se comovendo e acaba resgatando. Hoje a organização não tem mais condições de ajudar outros animais devido ao grande número de cães e gatos que estão sendo mantidos pela ONG. Mas quem quiser ajudar com doações pode entrar em contato pela página da Operacão Resgate no Facebook ou pelo e-mail adote@operacaoresgatecampinas.com.br. Se você tem alguma sugestão para o El Bicho, entre em contato com o nosso WhatsApp pelo telefone 998110260. Até a próxima semana! Amanhã o Guarani tem que juntar os cacos e enfrentar o Brasil de Pelotas fora de casa. A Série B já acabou para o Guarani. Sem possibilidade de acesso e distante da zona de rebaixamento, a equipe vai apenas cumprir tabela amanhã às 5 horas da tarde em Pelotas contra o Brasil. Depois da derrota em casa para o Paysandu, é o Guarani na reta final da Série B 2018, já pensando no planejamento 2019. Jornal Câmara Notícia fica por aqui. Ótimo fim de semana e a gente se vê na segunda-feira ao 12:30. Até lá. Tchau, tchau.